Meu nome é Lisboa. Bem, é uma emoção muito, muito forte estar aqui a festejar estes 25 anos de canções com todos vós. Muito, muito obrigado por estarem presentes esta noite. Obrigado a todos. É o aniversário dos 25 anos e penso que a canção certa para começar esta noite, que espero que seja maravilhosa, ansiosamente eu penso que é esta canção. Lembro-me de uma aldeia perdida na beira, a terra que me viu nascer. Lembro-me de um menino que andava sozinho, sonhava vir um dia ser. Sonhava ser cantor de cantigas de amor, com a força de Deus venceu. Nessa pequena aldeia o menino era eu. E hoje a cantar em cada canção trago esse lugar no meu coração. Criança que fui e homem que sou, e nada mudou. E hoje a cantar não posso esquecer aquele lugar que me viu nascer. Tão bom recordar aquele cantinho e os sonhos de menino. Tenho a vida que eu quis, nem sempre feliz, mas é a vida que eu escolhi. Infeliz no amor, mas no fundo cantor, a vida deu-me o que eu pedi. Se eu pudesse voltar de novo a sonhar, faria o mesmo, podem crer. E aquele menino eu voltaria a ser. E hoje a cantar em cada canção trago esse lugar no meu coração. Criança que fui, e hoje a cantar não posso esquecer aquele lugar que me viu nascer. Tão bom recordar aquele cantinho e os sonhos de menino. Quero ver essas mãozinhas e a bolsa abrindo. Já passaram 25 anos e eu quando estava a ver aquelas imagens e com as canções que vocês ouviram no início deste concerto, eu próprio me emocionei, porque chegar aqui no fim de 25 anos, vocês já me ouviam há tantos anos, e continuarem a marcar presença e continuarem a gostar de mim, para mim é uma honra e um privilégio. Portanto, muito obrigado a todos. E agora gostava de os ouvir e ver essas mãozinhas, que é tão agradável deste lado. Quero ver essas mãozinhas aí bem alto. Não, não me digas que pensas em partir. Não, não me falas no adeus em te perder. Sim, não te importes até de me mentir. Eu prefiro me iludir do que sofrer. Quero ver essas mãozinhas aí. Não,
me digas que para ti acabou. Não, não me fales que há outro para quem vais. Sim, obrigado. Faz de conta que eu sou quem já não sou. Deixa-me ao menos sonhar um pouco mais. Quero ouvir. Não dá mais para ser assim. Nós vivemos cada um por si, lado a lado sem ninguém, só fingindo que está tudo bem. Não dá mais para disfarçar. Um de nós tem mesmo que falar. E cara a cara vamos decidir qual a vida que queremos seguir. Ou fazemos reviver o sentimento que ainda se tem. Não há mais nada a fazer, sabemos bem. Quero ouvir.
mas na solidão. Acomodados nesta condição, não dá mais para continuar. Um de nós tem mesmo que gritar. E frente a frente vamos assumir o caminho que queremos seguir. Ou fazemos reviver o sentimento que ainda se tem. Não há mais nada a fazer, sabemos bem. Vamos tentar novamente, senão tu e eu. É melhor dizer adeus. Vamos salvar para sempre este amor teu e meu. Ou é melhor dizer adeus. Que agradece as mãos. Muito obrigado. Eu não vou cantar agora. Só vocês, eu quero ver realmente tirar aqui a prova dos nove, se vocês conhecem ou não uma canção, por acaso, escolhida. Ontem, por acaso, foi a mesma, mas quem esteve cá ontem não diz nada, vá. O Alex também é um bocadinho forreta. Daí mais uma nota, está em crise, mas também não tanto. Não, tem mais uma nota. Já estão quase lá. Dá o resto. Eu?
para vocês. Agora quero ver as mãozinhas, que já é o prato da casa, né? Quero ver se conseguem fazer mais barulho desse lado do que nós deste lado. Destino,
casa que tem tudo, mas não tem amor. Agora quero ver essas mãozinhas em olé. Ontem o público foi extraordinário, mas hoje parece-me que está melhor ainda. Eu acho indecente, tu não vires para aqui ser conduzido por uma beldade. Ser conduzido por uma coisa dessas ninguém merece, ô Ricardo. Os coitadinhos são assim, pá. Eu não tenho palavras para explicar o orgulho que eu sinto. Realmente é inolvidável o orgulho que eu sinto em ver que este homem é o grande artista que consegue fazer 11 vezes isto. Ouvir as minhas canções cantadas por ele e ele dar-me o privilégio de poder cantá-las é muito bonito. É um grande amigo. Vocês merecem, ele merece-os. Eu trato o Ricardo como ele deve ser tratado, como ele merece. E eu acho que não há nada pior do que a ingratidão. E eu tenho a perfeita noção que se eu estou aqui, uma parte do eu estar aqui devo a ele. Isso é... Porque as canções que eu canto, as canções que vocês gostaram... Isto é para o Ricardo, Ricardinho. As canções que eu canto, essas canções que me trouxeram até aqui, são obras dele, em grande maioria. É um homem de coragem, é um homem de força, é um talento enorme, é justo, um grande e peço... Um grande aplauso para o meu amigo Ricardo Landum. Quer ver que tu deixas a balançar aí? Lindo essas luzes aí, maravilhoso, lindo. Estou com o mesmo olhar.
quero ouvir connosco aqui, está bom? Vai. O mesmo de sempre, no mesmo caminho, de olhar inocente, como era em um menino. O mesmo de sempre, pela mesma estrada, no amor, na amizade, na dor, na saudade, não muda em nada. O mesmo de sempre. Vocês todos. Eu agradeço que venha uma mulher bonita para levar o Ricardo. Uma miúda. Eu quero uma miúda, quero uma miúda. Exatamente. Ninguém merece ser levado. Ricardo, muito obrigado. Foi um prazer enorme ter-te aqui. Muito obrigado do fundo do coração, amigo. Obrigado, Ricardo. Até já. Vamos ver se você lembra desta canção. Depois de te encontrar nesse caso qualquer, e depois de te olhar mais com olhos de ver, arrependi-me mais que nunca do que outrora eu te fiz. Quando era essa mulher, saber simplesmente partir. Depois de tantos erros loucos, só agora é que vi. Queres tu a metade de mim? Eres tu? Eres tu a metade de mim? Eres tu? Estive tão perto do que eu mais queria ter, mas como pude ser tão cego e não ver? Eras tu, eras tu, eras tu, eras tu. Depois de me cruzar contigo dessa vez, ver outro em meu lugar, melhor para ti talvez, arrependi-me mais que nunca não ter ficado aí. Quando eras a só fiz sofrer entre o não e o sim. Depois de te perder, agora é que o peito me diz. Quero ouvir aí. Queres tu? Sim. Eres tu a metade de mim, eres tu.
tão perto do que eu mais queria ter. Mas como ordem nisto. Não, peraí, não. Só este lado. Quero ver este lado com essas mãozinhas aí. Só este lado. E façam um grito em ritmo, tipo, hey, hey, é coisa do género. André? Não, está mal. Eu gosto de pôr veneno. Acham que conseguem fazer melhor, não é? André! Aqui parece tropa. Aqui está... Aquelas marchas... Eu não posso ficar nem mal nem com aquele lado nem com este, portanto há um empate. Então quero ver, mas para começar quero ver até à última pessoa essas mãozinhas aí a valer. Quero ver essas mãozinhas ainda mais alto. E aqui também. Passado, do que para trás ficou. Tudo o que eu fiz de certo ou de errado é o que fez de mim quem sou. Sempre fiz aquilo que queria fazer com o mesmo amor de sempre. E nas horas mais difíceis de vencer, com essas mãozinhas aí.
bem sei que nunca mais pensaste em mim. Como vou e como estou depois de te perder. Também sei, mesmo a viver, morri para ti. E o meu nome jamais voltaste a dizer. Eu bem sei que nunca mais falaste em nós, do que fui e do que fiz um dia por nós dois. Também sei que sou silêncio em tua voz. E só Deus sabe, só Deus sabe como eu estou. Essas mãozinhas outra vez. Falou mais alto.
alegria. Voltem a dar-me de novo. E pouco a pouco me rendi, por inteiro dei de mim a metade que restava. Mesmo assim nada mudou, eu fiquei, mas quem ficou foi de novo esta palavra. Sei porquê, mas comigo é sempre assim. Eu não sei por quantas vezes o amor já me desfez, mas quando ele chega sempre volto a dar tudo outra vez. Ei, agora quero ver essas mãozinhas aí. Estava agora de recordar aqui algumas canções, mas de uma forma mais íntima, pode ser? Então vamos lá, vamos lançar de um lado para o outro, com um ar romântico, bonito. A sombra do adeus. Oi. Revela não é preciso mais, já entendi. É desta que tu vais, sinto que sim. As roupas arrumadas tu já tens. E um carro à tua espera. E a porta vai se abrir. Depois acabo eu. Se acordo e tu não estás na minha vida, sem ter o que me dás, vai
sem ti. Vocês são extraordinários. Tu levaste minha vida e a vontade de viver. Só deixaste no meu peito essas mãozinhas e com o ar. Tu levaste minha alma e só o meu corpo está aqui. Tudo o resto foi contigo e hoje tento e não consigo. Se quer mandar em, quero voltar, quero encontrar, pois tu levaste a mim. é inevitável não recordar esta canção. Já que não há baterista, quero ver essas mãozinhas aí. Vocês é que vão marcar o tempo, o ritmo. E o meu lado esquerdo parece estar melhor. Com a minha guitarra, o mundo e com ela conheci. Coisas tão bonitas, mundo além, que a vida tem. Que bonecas lindas namorei. Por certas eu confesso que chorei. Mas ficar muito nunca foi para mim. Eu era assim. Adeus, amor, mas... E a prima, adeus amor, eu ando à roda com o mundo, sou vagabundo. Lá atrás estão em pé, quero estas mocinhas aqui também à frente. Gosto delas loiras, sou morena. Bonitas sejam grandes ou pequenas, que falem grego ou irlandês. Segui
seguindo sempre em frente outro. Só uma nunca me deixou sozinho, sempre andou comigo pela estrada. Quem é? Canção que eu já gravei há 11 anos e é a primeira vez que a canto nesta digressão, então gostava de os ver todos aí a balançar com esse ar romântico de quem vai casar para a semana, pode ser? Ou amanhã? Sempre nós.
primeiro grande amor. O Tony é o maior. Eu queria pedir um grande aplauso para a Maria. Ela vem diretamente da Bulgária para estar aqui com todos nós. E acho que é uma grande cantora. E se vocês verificaram e puderam assistir ao talento que ela tem, ela fez o esforço, e é de uma parte uma questão de respeito, e é muito profissional, de aprender a cantar em português e de falar com vocês em português. Um grande, grande aplauso para a Maria Lieva. Muito obrigada. Estão prontos ou já estão cansados? Então quero ver essas mãozinhas aí. Pensamento sempre como amigo.
estás tu, estás em qualquer movimento. Quero ouvir. Vais bater ao meu peito ao fim deste tempo sem saber nada de ti? Porque é que vais de novo ser minha e nas entrelinhas pedes para ficar aqui? Quem é que vais acordar agora da minha memória, desta ferida que fechou? Porque é que vais pedir-me um sorriso quando ainda vivo entre a mágoa e o... Porque é que vens se eu agora estou bem, se eu estou bem sozinho? Porque é que vens quando eu encontrei saída e refiz a minha vida?
mesmo sem o teu carinho. Porque é que vens chamar o passado, já quase apagado, depois de eu tanto sofrer? Porque é que vens matar-me de novo, quando a pouco e pouco eu consegui renascer? Porque é que vens cruzar o meu caminho? Porque é que vens se eu agora estou bem, se eu estou bem sozinho? Porque é que vens quando eu encontrei saída e refiz a minha vida, mesmo sem o teu carinho? Depois do Ricardo, depois da Maria Ilieva, era para estar cá esta noite o Toto Cotunho, mas tinha que receber um prémio num país de leste, salvo erro, na Ucrânia. Eu, no que diz respeito aos prémios, fico descansado, nunca ganho nada, portanto. Mas, como já disse noutras entrevistas hoje e já há muitos anos, esses prémios já os dispenso, porque o meu melhor prémio são individualmente estes. Este é que eu espero que fiquem por muitos anos, porque isto é que é importante. O resto, o Toto não pôde estar, como estava a explicar. Convidei-o uma artista muito conhecida, muito mundialmente conhecida, mas principalmente em minha casa. É. Ser tu a fazer, mas quando fores embora, contigo também vai o coração de um pai, o coração de um pai. Eu sempre vou lembrar tuas palavras.
crescer. Mas pequenina, para mim vais sempre ser. E quando fores embora, contigo também vai o coração de um pai, o coração de um pai. Em relação àquilo que eu disse no passado, é indiscutivelmente uma compreensão que eu disse que nunca cantaria esta canção em palco, mas... Um grande aplauso para... Ela está com o coração... Um grande aplauso para a Sara. Quero ver essas mãozinhas aí a valer. Tu chegaste e eu me encontrei. Nem pediste.
Foi uma honra estar aqui esta noite. Obrigado a todos.
Faz do amargo doce e do desgosto mal menor. É assim. É assim. E o cinzento. Desde que tu foste embora.
seu choro e acaba sozinho a chorar. Agora gostava de os ouvir. Obrigado por estes 25 anos, não sei quantos há para a frente, só Deus sabe, o futuro a Deus pertence, mas em todo caso, muito obrigado pelo privilégio que me dão em continuar a acompanhar o meu trabalho nesses anos todos. Muito, muito, muito obrigado a todos. Vocês merecem tudo. Obrigado. Obrigado por esta noite, obrigado pelos 25 anos. Até quando Deus quiser, quer ver essas mãozinhas aí a ler. Os cantores que imitei.